sexta-feira e a semana passou voando. Ainda ontem você estava aqui, dona Vanja. Boa tarde. Estava aqui. Delícia. Os dias estão passando rápido, então, né? Ó, e tô sabendo que sexta-feira foi o seu aniversário. Ai. Quarta passada te dei parabéns aqui ao vivo, antecipado. Hoje eu vou dar parabéns atrasado, mas no dia eu dei também. Deu. Nossa, foi uma delícia. Foi gostoso, né? Vanja, tá frio aí? Tá. Tá muito. Mas você tá gatona com esse seu look hoje, viu? Nossa. Poderosíssima. Bye bye, Kawane. Look feito pela sua baby? Exatamente. Bom, vamos conversar hoje sobre financiamento imobiliário, um assunto que eu adoro tratar, porque muitos moradores têm dúvida, mas hoje em especial um assunto que eu desconhecia. Você vê, é que a gente quase não fala. Não, muito pouco. É porque eu também lá no escritório, poucas vezes a gente atende isso. Uhum. É porque é o seguinte, tudo quando envolve a idade, requer cuidados em termos de perda. Então, quando o banco, você vai buscar um financiamento da terceira idade, né? Eles fazem uma avaliação muito criteriosa com relação à idade. Por que eu falo isso? A expectativa de vida do brasileiro ela subiu. Hoje ela está em torno de 76 anos, mais ou menos. E quando você fala em financiamento, o banco ele se associa a uma instituição que tem que fazer a parte do seguro do financiamento. É onde dá a impacto. Dá uma bloqueada, vamos falar já bem a real. Por quê? Quando a gente fala em expectativa de vida, o brasileiro hoje já atingiu essa marca aí, né? Com hoje as inovações da medicina, tudo isso, né? Então, o que acontece? O banco ele faz várias análises com relação a isso. Então, é quase igual, só vai mudar nesse sentido com relação à idade. Quando um jovem vai buscar o financiamento, ele pode ter a possibilidade de fazer até 35 anos, porque a expectativa de vida dele, né, condiz com esse tempo. Quando vai um idoso buscar isso, ele já vai ser menos tempo. Mas a parte de avaliação financeira é quase igual. Só vai mudar isso. Se um jovem vai até 35 anos, o idoso ele vai de 15 a 18 anos, às vezes cai pela metade. A outra situação é o seguro. A taxa do seguro que é embutido no financiamento, ela fica um pouco mais cara. É porque a seguradora que vai estar junto com a instituição bancária, ela faz essa análise de perda. E a outra situação que acontece às vezes é que, no caso de um jovem, o financiamento é de 80%. No idoso, isso cai um pouco. Às vezes não consegue atingir 80%. Também se entende, Tati, nessa condição, que uma pessoa já de idade, ela já tem uma vida mais estável. Então, ela conseguiria dar uma entrada um pouco melhor, pegaria menos dinheiro, seria só para uma questão de complementação para finalizar o pagamento daquele imóvel. E o mais engraçado que eu tô conversando aqui com você agora, assim... E você já lembrou de algum cliente? Lembrei de um senhor que comprou comigo uma chácara. Ele, na época, até nós vendemos um imóvel dele aqui da cidade e não deu a complemento, não deu o valor da chácara. E ele tinha um desejo, assim, ardente no coração dele de morar nessa chácara no final da vida dele, que ele queria fazer a horta, tal. E aí, no fim, hoje tem essa chácara já está dentro da cidade, para você ter uma ideia como o tempo passou e a cidade também evoluiu, né? E aí eu falei, não, senhor José, nós vamos conseguir sim, a Caixa não tem uma linha para o senhor. Não, eu já tenho 70 anos, eu tinha acho que 70 anos, 68 anos, negócio assim. Falei, não, mas eu vou conseguir, é só um complemento. E aí, bonitinho ele, com a renda dele tudo bonitinho, ele era aposentado já, claro. E aí nós conseguimos, acho que na época, acho que saiu só 40 mil para complementar a parte da chácara lá. E ele ficou muito feliz. E ele conseguiu realizar esse sonho. Conseguiu, os filhos não acreditaram. Na hora que eu coloquei, ainda tem uma filha dele que até me chamou a atenção, Vanja, não planta essas ideias, porque vai que não dá certo, você vai acabar, né, frustrando um idoso. Tanto é que quando nós vendemos a casa dele aqui na cidade, eu pedi um prazo de 120 dias para eu conseguir concluir o financiamento, para ele poder sair da casa e já ir direto para essa chácara. Meu Deus. porque não tinha onde ele ficar. Ele não queria ficar na casa de nenhum dos filhos. Para não dar trabalho. Não, porque tem essa questão também do idoso, né? O idoso quer evitar dar trabalho. Então, voltando a essa questão, é só essas duas situações que vão mudar. O tempo não consegue atingir um valor muito alto do financiamento, na porcentagem vai ser menos que 80%. E a taxa de juro, ela vai dar uma mexida e pode ficar o financiamento um pouquinho elevado. Uhum. Mas é aberto isso, é possível. Todos os bancos a gente consegue? Todos os bancos. Não é limitado só a Caixa? Não pode ter essa diferença, uhum. Não tem. É até um pouco fora de lei. Discriminatório, não pode. Tem bancos que demoram um pouco mais as análises, né? Mas isso também acontece com os jovens? Acontece com os jovens, é tudo igual. Essa questão da resposta vai ser tanto para o idoso ou com o aposentado ou para um jovem, o tempo está sendo quase todos iguais, não tem uma variação. Ô Vanja, o que ocorre se esse jovem no meio do caminho, né, contrair o financiamento e tal, beleza, e ele vem a falecer? Esse jovem não, esse idoso. Isso, desculpa. É por isso que a gente fala da seguradora, Tati. É possível acontecer, né? Há um questionário de perguntas, né? Igual se você fosse contratar um seguro de vida, tem um questionário de perguntas, onde ali a gente tem que expor todos os problemas de saúde desse cliente. Uhum. Se ele vir a falecer, é quitado. Se ele fizer sozinho, sem juntar renda com a esposa, mas existe uma esposa, e a esposa é do lar, não se aposentou, porque isso acontece demais, porque hoje essa mudança da mulher estar trabalhando, ela vem de alguns anos, né, de algumas décadas, outras gerações para cá, mas lá atrás as mães, né, as avózinhas hoje cuidavam mais dos filhos, dos futuros netos, essas coisas. Então, o idoso, né, quem for o responsável financeiro desse financiamento, ele vinha falecer, vai ser quitado, os herdeiros herdam, né, a Caixa entrega o termo de quitação, onde depois tem todo um processo que tem que levar no cartório para dar a baixa da hipoteca, da alienação. É um processo igual se um jovem também falecer. A diferença é que o jovem pode não ter herdeiro e ficar para o ascendente. Isso. Uhum. E nesse caso do idoso já fica direto para os filhos, né? Se tiver filhos. Uhum. E você vê que é uma situação que essa análise do banco, né? Porque hoje tem gente morrendo jovem, né? E está acontecendo muito isso, né? Então, assim, até um questionamento, né, dessa situação, quando a gente vai partir para uma análise de crédito, é até um ponto favorável, porque hoje tem idoso que consegue, já está vivendo aí. Eu tenho amigos, né, que tem pais e vós que estão chegando na idade de 88 anos, 90 anos. Com qualidade de vida, fazem... Nossa, tem uma senhorinha lá que eu admiro, ela faz caminhada, ela vai para hidroginástica, ela tá sempre envolvida com as amigas. É aquele baile na gente, né? Exatamente! Esses dias eu fui até visitar essa cliente minha, ela tava saindo com a bolsinha dela, esperando uma caroninha. Então, assim, hoje, graças a toda essa questão da medicina, tudo, o idoso ele tem todas as vantagens iguais a um jovem. Pra gente encerrar, duas perguntas. Tem limite de idade para esse aposentado, para esse idoso? Tem limite de valor do imóvel para pedir financiamento? Sobre o limite de valor, não, mas de idade sim. Dos 55 anos até os 80. Dos 55 anos já começa a ter algumas resistências com relação à taxa e tempo, mas demais não. Maravilha. Prontinho, nosso tempo já passou, Vanja. Gente, que pena! Vamos fazer um baixo-assinado para ter Vanja nos dois blocos de quarto? Adoro! Vanja, vai ter live amanhã? Vai. Vai ter? Vai ter live amanhã, às 8h20. 8h20 da noite. MS, horário local. Qual vai ser o tema? O mesmo de hoje. A gente destrincha lá na live. Porque lá começa a ter perguntas, né? Ótimo. A gente começa o assunto aqui, pulveriza lá. Isso. Maravilha. Vanja, obrigada. Eu que agradeço. Beijo pra você. Excelente restinho de semana e te espero quarta-feira que vem. Com esse friozinho. O vinho, hein? Vamos tomar um vinho? Vamos. Então, tá bom. Depois, no intervalo a gente combina. Vamos fazer uma pausa pro intervalo bem rapidinho. Na volta tem Mari Verdan com Mari Help. Fica por aí.